amiguinhos! Vamos contar até 20? Então vamos lá! Começando do 1 ao 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora vamos lá, do 1 ao 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora vamos lá, do 1 ao 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Muito bem, amiguinhos. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau. Não se esqueça de se inscrever no canal.